guys i have depression and anxiety <laughs> so that's funny right like that's that's cool and, and relatable uh it's actually cool to be mentally ill <laughs> right <laughs> so that's yeah that's what i am um I, I you know i actually think mental health is important i think mental health is, is important <laughs> yeah Fala, cowboys! Beleza? Deixa seu like, sua inscrição e o seu comentário. Esse vídeo de hoje não tinha legendas, né? Você conseguiu entender? Entendeu uma parte? Não entendeu tudo? Eu vou explicar daqui a pouco para vocês. Só que tem um detalhe, tá? Eu acho o seguinte, se você não conseguiu entender pelo menos uma parte desse vídeo, chegou a hora de aprender inglês, hein? Muito importante. O que, que você não vai, então? e já agenda sua aula com o professor Léo, um cara identificado aqui com o nosso conteúdo que está entregando um ensino de muita qualidade. Então fica a oportunidade, esse vídeo como eu falei, eu não vou legendar não. Vai ficar como uma lição para vocês aqui do quanto que o inglês é importante, do quanto de conteúdo que você pode estar tá aí perdendo aí fora, não só conteúdos desse tipo é claro, né, conteúdos de humor como esse, mas também livros, um monte de coisa aí que às vezes tem uma dificuldade grande de você encontrar obras traduzidas e por aí vai. Então, essa é uma oportunidade de ouro. Aprenda inglês. Vai lá, entra no, no link aí da descrição, manda uma mensagem no WhatsApp aí do professor Léo, tá bom? E veja esse recado rapidinho dele para vocês. Oi, pessoal. Prazer. Meu nome é Leonardo Ramos e eu sou professor de inglês. Eu desenvolvi uma metodologia para que os meus alunos pudessem aprender inglês de uma maneira descomplicada e intuitiva. O meu curso dura dois anos, mas eu já consegui a proeza de fazer dois alunos falar inglês em somente nove meses. Eu ofereço suporte total por WhatsApp para tirar dúvidas e também através de lives pelo YouTube. As minhas aulas são feitas em duplas, quatro vezes por semana. Se você tiver interessado, é só falar comigo por WhatsApp e me seguir nas redes sociais. Abraço. Então, como vocês puderam ver aí pelo recado do próprio Léo, ele tem uma metodologia muito eficiente, tá? Então, não é apenas um curso que você vai ter uma identificação, mas ele tem excelência no trabalho, tá? Então, vai lá, se você tem interesse em aprender uma, um idioma como o inglês, um idioma. Tão importante, tão crucial como eu falei para o desenvolvimento, clica aí no link da descrição, tem também no comentário fixado, tá? E eu sempre coloco todos os canais que patrocinaram aqui, está lá também na minha aba, tá? Tem uma aba de canais em destaque ali no meu perfil, você também pode visitar este e outros patrocinadores aqui do canal, tá certo? Bora para o vídeo! E voltamos aqui para o vídeo, tá? Para quem não entendeu, tá, o que basicamente ele tá falando ali no no vídeo, né? Vou deixar no mudo aqui enquanto o vídeo vai passando, né? Mas ele está citando uma, um comportamento, né? De forma obviamente num tom ali humorístico, né? Esse vídeo é de uma é uma produtora que faz vários vídeos interessantes, críticas bem legais em forma de humor, que é o Content Machine, né? E nesse caso em específico, ele está falando de uma característica que é muito comum de uma geração. Ele cita a geração Millennium, mas eu diria até que a, a geração atuar, até um pouco mais, que é essa espécie de, digamos que, adoração à falta de saúde mental, tá? Uh, é um tema que eu já queria falar com vocês tem um tempo, e que eu tenho reparado de um comportamento é, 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 de muitas pessoas, em especial o feminino, tá? O feminino ele tende a ter mais e mais dessa adoração, como eu falei. Tanto é que, se você entrar, por exemplo, num. É, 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 aplicativos de relacionamento, etc., você vai certamente encontrar vários e vários perfis enaltecendo características que não deveriam ser enaltecidas. Ah, eu sou meio doidinha, sou meio isso e tal. Ah, você tem que lidar com uh, uh, o meu fator border. Enfim, enfim você vai, vai ter vários e vários pontos que serão enaltecidos como se fossem algo, não que é algo positivo, mas é como ele cita, né? ele fala que é legal, né? Ah, isso é, é cool e né, você consegue se, né, se relacionar, ou seja, é uma coisa que todo mundo tem. E aí vem a questão, né? Ele também cita na, na crítica dele, então humorística, é claro, que é, existe uma questão de que, ah, não, eu valorizo muito a saúde mental. E assim, se por um lado a gente pode dizer que talvez esses problemas tenham aumentado muito por conta de que as pessoas passaram a procurar mais profissionais e sim, foi diagnosticado alguma coisa, alguma questão, ok. Isso é algo positivo de se dizer. Só que o que eu estou falando aqui agora não é se, é, se a procura né, para você resolver problemas e tal, é boa ou ruim, ou mesmo se existe uma relação entre como a sociedade é hoje e o aumento dessas, né, dessas complicações. A real, o que eu quero falar é justamente sobre o fato de que tem muita gente que não tem nada diagnosticado. Que não sabe absolutamente nada, simplesmente viu um vídeo no YouTube, olhou lá algum tipo de descrição no Google e chegou à conclusão. Por quê? Porque se você tem algum desses problemas, você é cool, você é legal, você é maneiro, você é diferenciado. E é aí que tá. Essa é uma das características que, como eu falei, estão ainda mais presentes no feminino que no masculino. Não é que não tenha, tá? Tem muito cara aí que vive situações, querendo ou não, né? A própria figura do incel é um pouco isso. Tá, você tende a procurar o máximo possível né, de desculpas, de é, é, problemas para que você não tenha acesso, por exemplo, a, a, a relacionamentos ou a parceiras que são mais dentro aí do seu nível. Eu entendo o problema tá? eu não estou dizendo que não existe, é como eu disse o outro caso aqui é como se fosse a mesma situação relacionada a esses a falta de saúde mental né Então você tem o quê? tem o problema de fato que aumentou de fato, mas você também tem as pessoas que às vezes poderiam se resolver, poderiam sim não ter esse tipo de complicação, mas na verdade querem ter, por simplesmente entenderem que é melhor. Porque a posição de vítima, principalmente nos dias atuais, é uma, da, é uma das posições mais privilegiadas, por incrível que pareça, da nossa sociedade atualmente. Né? Você tem o quê? Você tem um reforço da ideia de que você é vítima, de que você tem que se colocar nessa posição, de que você. É fraco, seja mentalmente, fisicamente, se você não tem papo, você é feio, você é isso. Uma série de coisas são colocadas para que você acredite o máximo que você puder na sua dificuldade, para que você se abrace com o seu problema. Isso é uma coisa nem um pouco masculina. Então, se o feminino faz isso né, com frequência, se eu reparo isso. Eu até entendo um pouco mais. Quando eu vejo homens indo por esse caminho, eu nem tô te falando que eu entendo e concordo, tá? Eu acho que as mulheres não podem ir por esse caminho também. Mas o masculino então piorou. Então, cara, pensa o seguinte: ninguém tem pena de você. Se o feminino às vezes vai chorar, vai choramingar ali, vai receber apoio, você não vai. Você vai ser visto como uma, um problema, uma ameaça, inclusive. Tem um vídeo que tava lá no canal, eu acho que ainda tá no canal do Abraham, né? Que antigamente chamava Bíblia dos Homens e tal, que eu até trouxe para o canal, fiz um react na época, que ele falava justamente, ele mostrou lá um teste de um cara e de uma moça chorando numa loja e as reações das pessoas dentro dessa loja. As reações eram totalmente diferentes entre uma mulher que recebeu apoio, atenção, né? recebeu ali a aguinha, um monte de coisa das pessoas que estavam ali ao redor, enquanto que o cara chorando na loja. Uma pessoa chegou a cogitar chamar a polícia, tá bom? Então entenda o seguinte: o mundo, a sociedade, não tem pena de homem, não. Tá? Então, se você começar a achar, não, eu tenho problema, isso, tenho problema... e não é algo diagnosticado, você simplesmente tirou da, né? já sabe da onde, então, amigo, para com isso. Se você acha que você tem um problema, procura ajuda, obviamente, vai atrás de um profissional, mas entenda também. Mesmo o melhor dos profissionais, né, quando a gente fala desses assuntos, não adianta nada se você também não tiver força de vontade para mudar algumas coisas. E o homem precisa ser ativo na vida dele. Tá? Eu sei que é uma pressão, eu sei que é complicado, eu acho que essa pressão, inclusive, pode levar muitos a terem esses tipos de problemas, mas a real é que eu não posso mentir para você que se você se colocar na posição de vítima, que vai dar tudo certo. Não vai. Tá bom? Então. Tenha essa atenção, além de que, né, como eu disse, além desse fator geracional, muitos e muitos, feminino bastante, mas o homem também, né? Está se entregando para a ideia de que, não, eu posso ser vítima. Se eu for vítima, eu vou receber atenção, eu vou receber carinho, vou receber afeto. Não vai acontecer do jeito que você espera. E no final das contas, você vai estar tá aí, abraçado a um problema que às vezes você nem tem, tá? E de quebra, de quebra, para piorar sua vida vai lá para baixo, porque ninguém vai querer te puxar. Para elas isso já vai acontecer, mas num grau menor, como eu disse, porque elas recebem atenção, sim e tal, mas uma hora cansa também. muita gente cansa de dar esse apoio para essas pessoas que o tempo todo, querem arranjar problema na vida delas e tal. Você então, se você é homem, ir por esse caminho,, nossa, é um caminho sem volta e com toda certeza, né, você vai descer, descer, continuar descendo. Vai ser um buraco sem fundo, tá bom? Então é isso, Cowboys. Eu espero que você tenha curtido o vídeo de hoje. Uma das coisas que te tira do buraco, com toda certeza, é aprender um idioma como o inglês. Então já vai lá, entra no canal do Léo, né, inscreva-se lá no canal dele e também. É claro, entre em contato pelo WhatsApp dele, vai lá, agenda a sua aula, aproveita, tá bom? Tamo junto, Cowboys. E até a próxima. <music>